Bom dia, pessoal, tudo bom? Começarei para vocês mais um IGTV, dessa vez com esse lançamento modelo 2021, mais um SSUV sendo mostrado aqui no nosso IGTV, ou seja, um super esportivo na carroceria SUV, pra você levar toda a família aí a mais de 300 km por hora. A gente está falando hoje de uma Audi RS Q8, SUV topo de linha da marca Audi, preparado pela divisão RS. Vocês podem até ver, para ter ideia, as rodas aro 23 e o freiozinho ali de cerâmica. O carro acabou de chegar aqui pra gente, exclusividade aí, difícil você vai achar outra venda. E o carro é sensacional. Vou dar aqui um 360 para vocês conferirem a linha do carro. Mas é muito bacana. A traseira desse carro eu acho ela muito agressiva. Vocês viram até o farolzinho piscando aqui, ó. Ela dá essa seta de forma degradê. É bem legal. E aí, conferindo mais alguns detalhes da traseira, muito legal. Farol inteiriço aqui, detalhamento em black piano. Aqui, se você for ver de perto o farol, você vê que ele tem um detalhamento 3D. São várias pontas aqui, ó. É muito legal esse detalhe. A linha do carro também é muito bonita. Que eu falei, essas rodas, vou até dar um close nelas aí pra vocês verem, porque é uma coisa absurda. Aro 23, e no tamanho desse carro nem parece que é tão grande. Dando mais continuidade aqui no 360. Carro muito legal mesmo. Bom, e falando de mecânica, aqui a gente conta com 4.0 V8 biturbo de 600 cavalos para 82 kg de torque. Basicamente a mesma mecânica que está nesse outro brinquedinho aqui, até porque a Lamborghini é uma marca da Audi, né? Aquela mesma comparação que o pessoal fazia entre Audi R8 e Lamborghini Gallardo. Bem bacana, vocês podem ver, o carro tá zero. 2021 não tem muito o que falar, né? Vou mostrar aqui pra vocês também o porta-mala. Porta-mala 100% elétrico, extremamente espaçoso. O carro conta com abertura, a fechamento aí também é eletrônico. Mostrar aqui para vocês primeiro o espaço traseiro. Vocês podem ver que ela conta com essa persiana também. As portas traseiras são sem coluna. Já vou ligar o carro ali para poder mostrar para vocês como é que fica aberto. O teto em vidro panorâmico, famoso Open Sky da Audi. Muito bacana o detalhamento dos bancos. As costuras contrastantes aqui também. Esse desenho acho que é um hexagonal. Bem legal mesmo. Aqui na frente, você já pode ver pela porta aí todo o acabamento em alcântara. Alcântara, couro, aqui também couro, costura bicolor vermelha. Sistema de som Bang & Olufsen. Os bancos bem esportivos, porém também bem confortáveis. O volante aqui, uma pegada bem legal, em alcântara também, base reta. Chave por presença, diversas telas digitais. Aqui o mostrador principal é digital, configurável. Você pode selecionar aí algumas outras opções de visualização. Bem legal. Você também pode colocar o GPS aqui. Bem bacana essas telinhas da Audi. Aqui também a central multimídia aí, totalmente touch. E tem um detalhe que eu até comentei no vídeo da Lamborghini também. Para quem tem iPhone, conhece uma tecnologia chamada Taptic Engine. Ele pode não ter o botão físico no iPhone, mas quando você aperta o iPhone, ele dá uma vibração que parece estar apertando um botão. E essa tecnologia da Apple tem nessas telas da Audi. Então, detalhe, uma curiosidade bem legal, tá? Fora que o touch é muito boa qualidade, tá? Eu vou colocar aqui, ó, para vocês verem. O exemplo da câmera. Aqui, ó, veículo. E vocês podem ver, para quem viu o vídeo da Lamborghini, tá reconhecendo que é muito igual essa central, né? O jeito de a funcionalidade dela é bem semelhante, tá?
todas as funções aí, bem legal. Aqui embaixo também a telinha 100% digital, muito fácil de se mexer. Deixa eu até baixar a temperatura que tá muito calor hoje. Aí os bancos contam com refrigeramento, aquecimento. Aqui é os modos de condução, você aperta aqui, ó, ativa os modos de Dynamic, Automático, Comfort, Efficiency, All-Road, todo terreno. Vou deixar o Dynamic, eu já vou mostrar o ronco para vocês. Lembrando que esse carro tem válvula, só que hoje em dia os carros 2020, 2021, eles estão limitando muito o ronco do carro estacionado. Então não dá para mais escutar o ronco do carro parado, só andando, tá? Mas voltando aqui, você vê o acabamento aí do painel, todo em black piano, com essa iluminação em LED ao redor do carro inteiro. E é totalmente configurável, você pode colocar a cor que você quiser. É bem bacana. O que eu falei, os comandos lá do volante, as borboletinhas muito precisas. Aqui também iluminação em LED. É bem legal. Câmbiozinho em Alcântara. Muito legal o câmbio, tá? Aqui, ó, engatando a marcha ré. Tem as câmeras, inclusive a 3D, igual que você vê lá na Urus. E a qualidade do touch é muito boa. Mostrar aqui para vocês mais questãozinha de acabamento também, porta-copos. No caso desse carro, o porta-copos não é refrigerado, mas aqui parece que você deixar a bateria do carro, acho que ela recarrega. Vamos descobrir isso agora. E aqui, ó, você encaixa a chave, ó, que legal. Bem bacana. Aqui eu vi que ele tem um aquecimento por indução do celular. Você deixa o celular aí carregando. Bem prático, tá? Aqui tem um detalhe. Eu não acho que não é fibra de carbono. Eu acho que é um alumínio que imita os desenhos da fibra de carbono. Analisando aqui, eu falei, já deixei o vidro aberto, ó. Vocês podem ver a porta traseira. Também é sem coluna. Dá um design bem diferenciado no carro. E agora eu vou pedir para alguém acelerar ali e gravar aqui o ronco para vocês pelo lado de fora também. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo da nova Audi RS Q8. Vou finalizando por aqui e até a próxima!